chamo-me Francisco José Oliveira e vou apresentar-vos o professor e poeta brasileiro Gilmar Chaves, que vai dizer um poema inédito de sua autoria, escrito propositadamente para assinalar a solenidade desta cerimónia. Bom dia. Antes, queria dizer algumas palavras. Tenho um grande amigo, um grande intelectual brasileiro, foi ministro da Educação do primeiro governo Lula, Cristóvão Buarque. E quando deixou o ministério, eu sugeri a ele que desse uma volta em redor das fronteiras do milênio. E quando chegou na Tailândia e visitou os escombros do tsunami, provocados pelo tsunami, ele ouviu relatos incríveis. Um deles relatava a história de uma senhora que durante anos a fio ela alimentava os passarinhos a partir do seu quintal. E no dia que ocorreu o tsunami, os passarinhos não vieram ter em seu quintal aprovada a sua alimentação. Outras histórias que os elefantes, horas antes de acontecer o tsunami, correram floresta dentro, mata dentro, com os turistas carregados, montados em seu lombo. Conclui-se que nós somos os únicos seres sobre a Terra que nos desconectamos do universo do cosmos. Nós não sabemos, antevemos, o que vai acontecer conosco. Então, hoje aqui, eu acho, eu creio, que esta biblioteca é uma maneira do espinho se conectar com o globo, com todas as fronteiras do milênio, com o universo, com corações daqueles que sabem ler, que sabem ver e sentir a potencialidade da sabedoria que só as pessoas lúcidas sabem ter com cada um deles. E por isso, estes dias que eu cheguei, eu fiz esse poema, criei esse poema para dizer da minha gratidão em poder pisar, em poder adentrar esta biblioteca. E começa assim: foi Deus quem criou o Verbo. E se Deus criou o Verbo, foi Ele também quem criou as palavras. Mas as boas palavras são aquelas que vão morar dentro dos livros. E os livros são aqueles que sabem se guardar para nós. Por isso, o homem inventou a biblioteca. E elas, espaços de sabedorias, esperam por mãos e olhos um par perfeito que nos eleva no presente e nos compromete com o futuro, com uma biblioteca municipal de Espinho. Obrigado. Tem a palavra o autor do projeto, o arquiteto Rui da Serra. Eu vou tentar escrever um pouco aqui numa cabozinha para tentar ser um pouco sucinto, tentar explicar, de facto, o conceito que nos levou a edificar esta obra arquitetónica, que ela ainda é, mas está no domínio do físico. Falta o domínio do móvel para que ela depois em conjunto, de facto, possa funcionar como uma biblioteca. Peço agora a presença do Sr. Presidente da Câmara, do Sr. José Mota. Sr. Governador Civil de Aveiro, Sr. Presidente da Assembleia Municipal, Srs. Vereadores, Srs. Membros da Assembleia Municipal, Srs. Presidentes de Junta, excelentíssimas autoridades civis, militares, religiosas, minhas senhoras e meus senhores. Espinho, como sabem, tem mais de 100 anos e está a inaugurar hoje, e apenas hoje, a sua primeira biblioteca de raiz. Thank you.
Estive com José Mota, de Silvio V, Mundo Mizan, Mundo Mizan. E eu peço uma saudação muito calorosa para o nosso arquiteto paisagista, professor Sidónio Pardal, que é, como sabem, um arquiteto de renome internacional, e também para os nossos engenheiros, para todo o nosso pessoal da Câmara, que fez um esforço notável para que esta obra fosse feita, ficasse bem e barata. Eu era o 9 e ele só dava 4 vagas e vim embora ao hospital. Se é certo, tive que parar com ele. E depois de mim, eu morro.